Vamos ligado, vamos. Oi, que mandou? Eu sou só o CDA, quer morrer. Pô, você não quer? Tá, tá bem visível, tá? Valeu!
Thank you.
Tá 1-0, pra rogar, você se arrumou. Você arrumou lá, hein, pô? Rapaz, você não solta, não. Rapaz, ela é lá. Ela não tem a força pra rogar a bola. São Bernardo, né? Melancia. Melancia. Dois açaí! Volta! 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 Vol
Faz pro Chico, rapaz. O nome é que faz pro Chico. Não tem como correr, não. O nome é que faz pro Chico. Natan, assistiu o jogo. Tô com WhatsApp. Tá correndo. Thank you.
Pausar e roubar. Não quero atrás de um cachorro, não. Zé, uma atrás de quem tá? Vai, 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 faz outro. Vai. Rapaz, eu tô com medo de um cachorro, velho. Tá com medo de um cachorro, o cachorro é nada, mas esse aqui é ajuda. Vamos sair pra de mim, sai. Já se jogou. Vou na recaê, doido, velho. Falta esse jogo pra dar emoção. Eu vim aqui pra ver pênalti. Vai mexer, a gente tá agarrando. Lá com o bichete aí. Aqui tá errado, já aqui perto. É bebo ainda, né? Joga melhor do que eu vou com ela. Vamos. Lateral da calça. Meu Bruno. Eu queria até ele tá rindo na cara mesmo. Agora você já tem que escutar mesmo. Você tem que melhorar, moça. É reforçando bola. Mas ele tá melhor. Já foi pior, né? Reforçando bola. Força pra outra mulher. Joga na área pra não cabecear aí. Era melhor que viu. Estamos todos batendo alguma coisa. O campo, o Cambucho, o Everton entrou 2 minutos. Pronto, cansou. Aonde? Espera aqui. Ou eu queria reunir os reis lá na areia daquela ali. Vai ter uma melhor com essa bola. O time da casa mesmo. Duas bolas aqui. Pô, bateu tudo. Não é louco. Marca! Vem, Rock Play. Deixa. Jogar pra ele. Vai. Aí, deixa a porta. Ai, desgraça. Se a bola sair daí, moço, vou jogar essa bolsa aqui. Olha o gol. Vai agora. Aprender? Olha o remédio, rapaz. É, bola é. Essa tatuagem aí. Boa bola. É só bater no gol, tá vendo? Tá dando uma tela. Tá vindo uma água, só tatuagem no braço dela. Não tem que perguntar o nome primeiro. Vai pegar e cruzar pra baixo com o gol. Certo. Se você levar ele do chão, faça uma zapa de pedaço de melhor do mundo. Tem uma boa na final lá. Uma vitória. Uma vitória. Ai, grito.
O Rádio disse que o Chaguinha não sabe apitar. Chaguinha tá só marcando aí pro campeonato. Thank you.
que tirar o 10, né, Jaiane? Vai, Jaiane, é rapado, hein? Melhor que o Ciel. São Paulo da Rapanha, né? Rapaz, o Flamengo foi um homem do gol. Pode parar assim não, Chaguinha. Lance de gol aí, animal. O cara tá gaiado, esse cambute aí. Chocolate, chocolate, chocolate.
Se Renato dizer que nós não vamos dar nada, não. Tá bom, quê? Menos o cara que ganhasse alguma coisa. Aldraço também. Chapou, também. Maria é foda. Aí depois do lugar. Uma próxima. Cadê o São Paulo Pato? Tem um Alvatar, um Flamengo. Porque tem o Vasco ali pra... Esse é, só deu berro porque o capitão pediu, não foi? Mas é por causa da idade. Bota até o capitão lá da Max. Pelo menos. Ainda falta...
10 anos que eu não jogava no veterano. Eu tô 25 anos ainda. É, Rafael, 10 não, né? Aí, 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 tá? É, como eu digo, tu tem mais da hora. Eu nem sei quem é. Eu vou pra esse não, pois eu vou esperar. Acaba logo. Confiança é pior, viu? Ah, mandei comprar um carro pra ele ficar em cima do carro. Tá, pra ele gravar de cima do carro. Não, pra baixo ele mandou um chiqueiro. Ah, tô já... Não, Natan, chamou de quê? Natan? Tô dizendo, não, é um Arnaldo. Ele não tá negócio. Não, mas aí quem tá de mato? Mas de jogo do... Não, pra cá o goleiro de jogo internacional no chão. Cara, não, cadê meu gol, Jaiane? Faz nem um gol, não. A Karen só quer fazer com feijão. Não, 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 não,
Pegou e cantou a foto, né? Botou a foto, aí botou. Era final, era o primeiro.